gente! Vocês lembram de ontem, de hoje, que eu falei do recadinho que eu ia dar por causa desse dia que eu ia mostrar a minha geladeira, né? E contar um pouco da minha vida. Só que eu não vou contar um pouco da minha vida. Nem tudo da minha vida. Eu vou contar, eu vou mostrar, né, a minha cachorrinha e meu quartinho da Polly, que eu fiz com a bugada de Natal. Ela é da Magic Toys. E também tem essa desse lindo que eu amo ele. Com a tiarinha dela tá escrito M de Magic Toys. Né? É super bonita. Eu ganhei da minha prima. Minha prima, ela é dela, né? Só que aí ela não brinca, né? Ela tem há muitos anos isso. E olha, sem nenhuma... Tem uns arranhões. Só que também ela é bem novinha, diz a mãe dela. Não sei o que é da minha mãe. Então vamos abrir a parte de baixo. Logo aqui na porta tem esses talheres, né, gente? Que vocês estão podendo ver. Eu uso essa lixa como um talher também. Aqui eu não tenho 4, então eu uso a lixa. Este potinho, eu finjo que ele é atum. Vamos ver? Pra vocês pode ser outra coisa, mas pra mim é atum, porque ele tem essa massinha minha. Ela tem marrom misturado, então eu finjo que é atum. Em cima, isso daqui eu finjo que é pra pôr água, não, suco. Aí só que água, suco, refri, essas coisas. Aí aqui eu fiz água de torneira, aí eu tô fingindo que é o Sprite, o refrigerante Sprite. E aqui eu finjo que eu ponho leite. Passei da segunda prateleira. Em cima tem alguns ovinhos feitos de massinha. Que a minha prima, ela perdeu todos os ovos que veio com a geladeira. Só tem só um diferente, que eu tinha perdido um. Eu tive que fazer outro, que esse daqui é minúsculo. Tive que fazer outro, né? E quando eu tava balançando da minha rede, eu perdi eu derrubei a geladeira. Aí eu arrumei ele hoje. Ok. Aqui embaixo, era pra guardar essas coisas de comida, tipo carne, pra não coisar. Só que aqui eu guardo esses 2 perfumes, pra deixar a geladeira cheirosinha, mas o certo é limpar, que eu também limpo de vez em quando. Esse negócio de fazer gelatina, com esse negócio de fazer gelatina de coração, azul e vermelho. O outro negócio de fazer gelatina é vermelho e roxo. E aqui também é outra forma de fazer gelatina, né? Vermelha e também azul. Ah, e também serve os copos. Eu esqueço o copo sempre. Né? Eu já passaram essa parte, a gente vai pra essa daqui. Eu normalmente esse bule, ele era pra ficar na parte de cima. Só que os pratos eu pus eles primeiro, então não deu como eu pôr. Ele fica bem lá no fundo. Esse daqui é o Bully. Eu acho ele muito fofo. Ele não veio com a geladeira, tá, gente? Que veio nas panelinhas que a minha prima também me deu. Eu acho ele muito fofo, esse Bully. E aqui também tinha uma salsicha dentro que a minha prima me deu. Isso daqui não veio com a geladeira. Tinha uma salsicha. A cachorra dela mordeu e a minha cachorra terminou de morder. Então eu fiz com massinha, né? Eu fiz com massinha. Pode ver, ó, quando eu ganhar minhas Polly, eu vou fingir que é a banheira. Na casa da Polly. Tem o Bully, né? Que eu já de Bully, essa salsicha. E esse daqui é o... Deixa eu pôr o Bully aqui, que é difícil. É o liquidificador. Ele abre essa tampa. Olha dentro. Tinha como bater, mas minha prima, ela derrubou.
ela derrubou ele do chão e quebrou. Então agora se eu derrubar ele no chão, ele não quebra, né? Porque ele já tá sem mesmo o negócio. Aqui foi a prateleira de baixo. Na prateleira de cima tá os pratos, que é 3 desse daqui, 2 desse vermelho que eu uso pra fazer chá com esses copos, né? Eu uso pra fazer chá, café e esses 2 pratos. Junto também tem esse negócio aqui de fazer suco. Um adesivo a minha prima arrancou. Outro daqui roxo. E o maior de todos, que é esse daqui. Não sei quanto custou, né? Que foi minha prima que comprou. Aqui em cima eu usava pra guardar gelo. Só que agora eu uso pra guardar. Agora eu guardo gelo em cima, né? Que é o lugar certo. Então eu guardo essa colher que você põe ele na água. Ele cai. Como se fosse pra pôr feijão. A gente pega ele, né? E a gente não quer o caldinho do feijão. A gente vai. Esse daqui é a geladeira, né? Que vocês já viram tudo. Agora vamos para a parte de cima. Aqui, né, tá escrito descongelar, que é adesivo pra fingir de botão. Descongelar, que é pra descongelar carne, né? Essas coisas, salsicha. Limpar, pra não vir gelo. Pra não ficar gelado. E super frio, pra virar muito frio, que até a gente pode ficar doente. E apertar o botão desligar, a gente desliga o freezer. Rapidinho, gente, que é muito duro essa parte do freezer. Aqui também é a mesma coisa, descongelar, limpar, super frio e desligar. Aqui, neste local, na prateleira de cima, eu guardo esta colher, que serve para você mexer o arroz, feijão. Ok. Eu guardo aqui também este fogão. Só que este fogão é porque veio já dentro da geladeira, então eu não quero pôr dentro do saco de panelinhas que meu pai perdeu. Tá vendo? Aqui em cima. Eu fico ele aqui em cima junto com o liquidificador. Fica ele aqui em cima. Isso daqui é o negócio de fazer gelinho. Eu já fiz 2 vezes gelinho de verdade aqui dentro. Eu pus água em cada quadradinho desse e deixei ele um dia, né? Um dia no freezer. Igualzinho. Aí ele derreteu e eu fiz de novo com a mesma água. Aqui eu finjo que eu cozinho alho e que eu bato. Que é uma cestinha pra pôr o restinho de arroz pra congelar, né? Ou pra limpar, o super frio, pra ficar bem, pra congelar, né? Aqui eu não sei, que eu não brinco de nada. Mas de vez em quando aqui eu ponho as coisas, né? Que eu não sei. Aí, como vocês podem ver... Ah, achei outro ovo. Eu fui a perdida. O que tá fazendo ali em cima? Nossa senhora. Ai, é mesmo, eu esqueci que eu tinha batido ele. Agora vamos trocar. Esse daqui a gente amassa, né? E põe ele dentro pra fazer que é uma comidinha. Opa! Perfeito. Aí, né, esse daqui, como vocês podem ver, que eu pus um negócio. E esse daqui, tinha uns negocinhos também que a minha prima perdeu, que põe a sorvete. Olha, gente, engraçado. A minha mesma prima, que é a prima da minha prima que me deu, tem uma geladeira igualzinha, da mesma cor. Vem com tudo dentro, que ela também pôs outras coisas, né? E olha, ela não perdeu nenhuma peça até agora. Tem os ovos dentro da geladeira, né? Tem os ovos, tem esses negócios aqui pra pôr aqui dentro. É muito legal. Ela tem tudo da geladeira. É muito legal, vale a pena comprar. Porque esse daqui é muito legal de brincar. Vocês têm que ver. É muito legal. Vale a pena vocês comprarem, viu, gente?
além de ser caro, vocês podem brincar de restaurante como eu brinco, tá, gente? Bom, agora, né, eu aqui, né, a geladeira fechada, que eu quis mostrar pra vocês. Agora, rapidinho, gente, que eu vou pegar a minha casa da pó. Vou pegar meu quarto. Aqui é o meu quarto da Polly. Atrás, né? Que eu ia fazer a casa, né? Atrás e na frente. Eu fiz uma caixa que eu comprei o sapato na Pompeia. Vamos lá em cima pra vocês verem. Primeiro eu vou pôr aqui. Melhor eu pôr no chão, né, gente? Bom, eu fiz pra Polly. Eu tenho Castelo da Bárbara Princesa Popstar, né, gente? Aqui é um vasinho sanitário, é igual da Casa Gruda de Escola da Polly, mas é a Casa Gruda de Escola da Polly, né, gente? Não tem aqueles negócios assim que faz as costas da Polly ficarem presas, pra ela ficar sentada no daqui. Esses aqui já não tem. Olha, pra vocês verem a descarga. Na descarga, não sei qual que era a descarga aqui. Eu fiz que esse daqui. Que esse daqui serve pra pôr o papel higiênico em cima. É isso que eu fiz, tá, gente? Mas isso não é verdade. Aqui é um abajur que veio numa outra casa minha, que também pode ser casa da Polly. Ele é muito legal, que pena que ele não é 7. Deixa eu pôr assim, né, que eu fiz a janelinha pra mostrar. Aí, né, aqui é a minha boneca, né, gente, aqui, né. Ela é a Popstar, a princesa Perdi. Quando eu teve a chance de achar, tava na boca da minha cachorra, a Nina. Aqui é a caminha certinha da Popstar. Deixa ela ali. Caiu o vaso, gente. O ruim dessa casa aqui é que fica caindo tudo. Computador que eu fiz. Tudo. Não tem nada que não caia nessa casa. Além do fogãozinho. E as coisas que eu colei com cola. Pra ficarem presas. Aqui, né, é 2 banquinhos que também veio no castelo. Um computador que eu fiz. Né, fez com a caixa da Pompili. Da Pompili. Computador. Eu uso como criada esse fogão. Eu ia fazer na cozinha da casa, né? Mas eu não consegui fazer a mesa de papel. Tá tudo bem. Perceba que aqui, né, gente? Deixa eu chegar pra lá pra vocês verem. Mas com cuidado, senão cai. Tá vendo? Só tá lá, né? Já cai. Aqui é um sofá. Que serve pra ver a TV, que eu vou mostrar agora. Muito carinho, muito cuidado pra não cair, né, a TV. Aqui, né, gente, eu vou virar pra vocês verem. Fechado. Aqui é a janela fechada. Deixa eu pôr um. A janela fechada, agora eu vou abrir. Abra a janela. E ela aberta. Agora deixa eu arrumar aqui. Bom, agora eu vou mostrar minha cachorra, que é rapidez, tá, gente? Que até eu consigo pegar ela, né? Já é 15, né?
Olha pra câmera. Essa é minha cachorra, gente. Bonita ela, né? Agora pra descer. Não sei se deu pra vocês verem, mas tudo bem. Mas acho que, né? Vou. Vê tu. Ok, né? Esse é nosso vídeo. Beijo!